canal, meu povo, vocês acompanharam um pouquinho aí. Eu gravei, né, mostrando pra vocês que já estou lavando roupa. E fui ali na padaria comprar uns bolinhos de leite, né? Que eu estou apaixonada a comer esses bolinhos de leite. Aí fui lá, só não gravei na padaria, mas mostrei aí um pouquinho. E não é bem aqui, próximo, perto de casa. Perto da pista, né? Ali do outro lado. No posto de gasolina, quase, né? É perto e não é. Mas é isso. Tô aqui, minha gente, lavando roupa. E no vídeo de hoje vocês vão acompanhar um pouquinho da minha manhã por aqui, minha gente. Tô organizando a casa, né? Deixando organizada. Porque como fim de semana tá aí, né? Vocês vão assistir esse vídeo na sexta-feira. Já vou estar trabalhando, né? Mas tudo certo. Aí eu vou, quero deixar a casa organizada, tudo limpinho, pra quando eu chegar assim no sábado, né? No sábado eu só dou uma mantida, né? Na organização, só manter mesmo e é isso aí. Tenho bastante coisa pra fazer hoje. E gravar mais dois conteúdos. Não é fácil, mas com fé em Deus a gente consegue, não é isso? Eu vou embora. Que eu coloquei, mostrei pra vocês, tava a roupa jeans aqui, né? Aí tá enxaguando. Aí quando enxaguar, vou estender, minha gente. E é isso, o sol tá quente, viu? Quente, quente. Quero ver se essa roupa não enxuga. Tem um forro de cama pra lavar também. Mas é isso aí. E meu povo, a casa tá uma bagunça, viu? Uma bagunça, uma bagunça. Eu vou dar uma organizada, deixar ela limpinha e organizada. Mas tá uma bagunça, viu? Misericórdia. E só, pessoal, acabei de terminar de organizar aqui a sala. Tirei a poeira, né? Passei o pano. E tá aqui, minha gente, organizada. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha só, minha gente. Como está? Tirei o pano do sofá pra lavar, né? Que tá cheio de poeira. Tirei a poeira daqui. E tá assim, tirei a plantinha dali, a espada de São Jorge. Coloquei um pouquinho d'água nela, né? E tá assim, minha gente. E olha eu. E João ligando. Meu Deus, pra que ele tá ligando pra eu? Pra quê, meu Deus? Eu tô gravando um vídeo, minha gente. Minha gente, resolvido o problema. O João tava ligando pra dizer como vinha trazer água, que nós tá sem água de beber. Meu Deus, eu tô suando até o bigode. Uma hora dessa. Misericórdia. Vou esperar agora o homem chegar, né, pra botar água. Imagina, eu tô no meio da faxina, né? O homem chega e olha pra casa toda bagunçada. Mas pelo menos a sala tá limpa, né? Mas vai entender, né? Ou vem inventar. Que bem quando eu tô fazendo faxina. Mas é pra um bom ponto, né? Vai beber água, né? Se não tiver água, não bebe. Né não? Nem cozinha. Mas é isso. E, minha gente, agora vamos pra esse quarto. Enfrentar essa bagunça. Né? Vamos lá limpar. Quando eu terminar de limpar, eu vou mostrar o resultado pra vocês. Eu vou limpar, passar pano, né? Mostrando aí um pouquinho da minha manhã pra vocês, né? Olha só, pessoal, como está por aqui, ó. Ó, troquei o forro. Não tá muito aquelas coisas, o forro, mas tá legalzinho. E aqui, tá passando aqui o vídeo de Vanessa, aí, minha gente. Vão lá assistir o canal dela. Olha. Quem tá ali? Jesus, mamãe. Eita, nego pieta. Ficou assim, minha gente. E, pessoal. Olha eu aqui. No dia seguinte. Tentando finalizar esse vídeo pra vocês, meu povo. Como mostrei aí um pouquinho da minha manhã, né? Era pra ter gravado tudo. Ei, tio, tu é com cartão aqui ainda. Ai, que eu cheguei desse tanto de trabalho, gente. Aí, eu nem gravei tudo, meu gente. Acabei me atrapalhando o dia todinho. Eu só fui mostrar pra vocês a sala e o quarto. O resto eu acabei esquecendo, minha gente. Esqueci, esquecendo, sem querer, querendo.
Vai fazer o quê, minha gente? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo hoje, né? Não ficou aquele vídeo. Ah, nossa, que vídeo, mas ficou um videozinho aí pra vocês. Eu ia gravar hoje de manhã indo pro parque, né? Que tá abrindo esse mês de janeiro, na sexta-feira, né? Eu ia gravar, mas eu acabei me esquecendo, porque eu nunca vi uma pessoa mais esquecida do que eu. Parece que meus neurônios, meu cérebro não funciona direito, porque eu nunca vi tanto esquecimento nessa vida. Mas tudo certo, pessoal. Eu tava com vontade de fazer uma live, mas domingo. Mas eu sei que eu vou chegar muito cansada, né? Aí eu não vou conseguir fazer essa live. Mas tudo certo, pessoal. É isso. Espero muito que vocês tenham gostado, né? Fiquem aí todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Bem invocado esse vídeo, mas tudo bem. Ignorem.